do TV Megazil, eu sou Diego Lima. E eu sou Dani Lima. Olha só pra onde mandaram a gente, Itaúnas, Espírito Santo. Hoje é dia de Fala Mansa. Hoje a gente vai curtir aqui um Super Forró, Pé de Serra. Hoje o Brasil todo está concentrado. Hoje o Brasil todo está concentrado aqui no Espírito Santo, Itaúnas, para curtir o Super Pré-Réveillon aqui no Bar do Forró. Com a Superbana Fala Mansa, né, Isdani? Fala Mansa, e hoje a gente vai acompanhar esse belíssimo show. Vamos também falar com eles e falar com a galera que tá curtindo esse forrozinho que só em Itaúnas, Itaúnas Espírito Santo tem, claro. Hoje eu vou dançar o forrozinho, vou ficar animado, tô bem, tranquilo, hein? Tá tranquilo, tá favorável? Tomei uma catuabinha, tá tudo tranquilo. Então, ó, se liga no que vem por aí, roda a vinheta. Porque agora é nós! Galerinha, já começamos o vídeo, já para avisar para vocês que a entrevista do nosso amigo Fala Mansa ficou sem áudio. Infelizmente não vamos ter a entrevista por causa de problemas técnicos, mas nós estivemos lá com ele, o Diegão entrevistou ele, então eu não sei o que aconteceu, mas fica para a próxima aí, se Deus quiser, isso não vai acontecer mais, é nóis. Comprei um equipamento novo aí, justamente para isso não acontecer mais. Valeu. Rapaz, a gente tá contando gente tudo quanto é lugar. Acabamos de contar aqui Ned Stark. E aí, como é que tá, Ned? Beleza? Tudo tranquilo, vamos curtir um forró em Dunas, que aqui é vida. Bora pro forró. Ninguém vai saber quem é Ned Stark, né? Ned Stark, de Game of Thrones. Com certeza o Ned Stark também curte um Game of Thrones, também curte um forró. Dunas de Itaúnas e Fala Mansa é vida. 2017. Vamos curtir o forró. Vamos cortar a cabeça no forró em Dunas de Itaúnas 2017. É isso aí. Bruno, você é um cara que é experiente, já conhece já o evento há muito tempo. O que pode falar da gente? Pra gente, pro TV Megazoom nesse momento. É, o fenômeno Bar do Forró que acontece, né, em Itaúnas, a gente não pode deixar de destacar, é a Casa de Forró que vem levantando essa bandeira já há muito tempo, então eles incentivam e trazem bastante artistas famosos aqui, os anônimos que vêm pra cá e que tocam aqui, muitas vezes se tornam famosos, e esse lugar é um lugar que se abre portas para se tocar em outros lugares do Brasil afora. Após o Réveillon, vão continuar tendo forró, os finais de semana, durante o verão sempre tem programação. Então, aqui no Bar do Forró também tem o Forró Brasil, que tem muito forró, nosso amigo Sanguinho lá marcando presença. E além da praia maravilhosa, né, um banho de rio para quem quiser, também tem a praia de Conceição da Barra. Conceição da Barra agora reformulada, então está atraindo também muitos turistas. Então, vale muito a pena vir para cá, aqui tem muito forró, tem muita música boa. E gastronomia. Dançar forró, comer bem é onde? Itaúnas, Espírito Santo, Brasil. Nossa, hoje eu vou dançar muito forró, vou rodar, vou curtir com os meus amigos. Total vibe, a gente chegou antes, agora a cidade está mais cheia, tá bem bacana. Agora, peraí, me conta aqui por que escolher Itaúnas. Aqui é um lugar muito maravilhoso, né? A gente dá uma relaxada durante o dia, o visual das dunas que são, né, que é fantástico. Você acha que Itaúnas é o quê? Vai pra solteiro, pra casado, pra estar quem tá namorando, noivo, sei lá, o que que... Pra todos. Pra todo mundo? E você, quem é que tá? Eu tô solteira. Que bom, hein? A gente espera isso aqui na noite. O que que tá achando da super festa, dessa vibe, dessa atmosfera que tem em Itaúnas? Um movimento mágico muito bom e tem tempo que eu não venho a Itaúnas, agora eu tô retornando. Tá tudo ótimo pra mim, tá maravilhoso. Réveillon, tamo aqui de novo. Eu voltei, eu tava ficando doido, bora beber. Que todo mundo tá em Itaúnas, então vamos combinar. Não, não me corrija não. Por favor,
furo de reportagem, todas as pessoas aqui. Então é o seguinte, meu nome é Thales Lima, companheiro dos... É o seguinte, eu vou entrevistar uma mocinha aqui. Ô, meu bem, como é que é o seu nome? Ok, vem cá, Pixerri. Também um corte agora, mas enfim. Vamos continuar lá no Fala Mansa, que tipo assim, isso. A vida. Jorge do Flamengo, Jorge do Flamengo. Oh. Não. Ô, oh, linda, vem cá. Vou fazer um reportagem com você. Fala com ela, ela tá querendo falar. Não, moça que tem assim, furinho no rosto. É isso aí. No sorriso. Rapaz, nós estamos procurando esse perfil pra gente falar com ela. É isso que nós estamos buscando, é o seguinte. Da onde? Você é onde? Da onde fala? Fala o bonde aí. Oh! Eu sou de Minas Gerais. Ela não tem intimidade com as câmeras, gente. Não, ela é no microfone, é fala no microfone, pô. Foi mal, gente. Desculpa. Você não é vai mandar você embora, pô. Eu sou repórter por um dia. Não é, não. O Fantástico me negócio hoje. Você tá falando mentira, moço. Tô não, moço. Não, é verdade. Repórter por um dia, mas tá aguentando. Não, hoje... Como é que... O nome dela é qual? Natasha, eu chamo Natasha. Natasha tá mentindo. Então você é de onde? Eu sou de Minas. Qual cidade? E o seu nome? Ela tem um sorriso bonito. Não, você tem que entrevistar, poxa, não vai chegar ninguém não. Alô, galera da TV Megazona, também tá um Espírito Santo hoje, tá rolando aqui, sabe? Os festejos de fim de ano, rolando forró. Hoje tem Fala Mansa aqui no Bar do Forró. Eu tô com uma galera aqui, que eu não sei de onde é ainda, vamos saber. Boa noite, tudo bem? Como é que é seu nome? Ana Elisa, de Resende Costa, Minas Gerais. Resende Costa, Minas Gerais, de onde fica isso, gente? Perto de São João del Rei, tirado. E aí, o que você espera hoje, curtir Itaúnas? O que você tá esperando aí? Uai, primeira vez, segunda? Um rosinho de leve, primeira vez em Itaúnas, curtir show do Fala Mansa. Além de curtir a festa? Ó, o pessoal de Resende Costa, quando sai de casa, costuma marcar o nome de Resende Costa no rolê, então... É mesmo? De Resende Costa vai virar lenda. Tá tomando o quê? Eu? Suco de uva. Suco de uva. Coisa típica aqui de Itaúna, você sabe, tá ligado o que é. Você sabe que aqui o pessoal toma o quê? Vodka. Não. Muito catuaba, sabia? Catuaba? Então, catuaba. Suco de uva batizada é catuaba. E pra mim, na coloração tá igual, né? Tá igualzinho. Curtindo nessa super festa hoje, tá? Primeira vez que tá aqui? Primeira vez. Que mulherada. Só gata. Tomando o quê? Tomando catuaba, vodka, uísque, tudo. O que rola aqui é catuaba, sabia, bicho? Não, mas é bom. Você gosta? Nunca tomou a primeira vez? Gosto. Quer beber comigo? Vai, vou tomar um pouquinho. Tá bom. Sabe que é gostoso aqui? O cara que sabe, entende. Então vai tomar um pouquinho. Mas catuaba é bom mesmo. Bom demais. O cara que entende o Paranauê. Pode seguir aí, ó. Pode tomar ali da noite de toda, nego. Você vai endoidar, feliz e barato. Eu não vou endoidar, não. Eu vou dançar com essa mulherada bonita. Vai pegar com eles hoje? Ah, só Deus sabe, né? Coisas que ficam fora da câmera, o que você espera também? Será que eu tô dizendo ou você não tá? É, eu vim atrás de uma pessoa, vamos ver se ela vai estar aqui. Pessoa pra quê? Pra dar uns beijos. Só? Só. Mais nada? Mais nada. Ela não quer relacionamento sério, então tá bom, viu? Sério. Quer não? Relacionamento sério. Você quer? Quero. Ah, tá. Então tá bom a gente saber isso aqui. Relacionamento sério. Relacionamento sério pra quê? Pra casar, ter filho, construir família? É, pensando nisso, isso deu top. Agora você acha que vai achar aqui em festa desse nível? Não, apesar que o nível é bom, mas... Você... Acho que não. Parabéns e ó, sucesso na sua empreitada aí. Viu? Valeu, obrigada. É difícil, sabia? É muito. Não pra beijar, mas pra... pro que você quer. Valeu, gente. Valeu. Alô, galera da TV Megasun, sou Diego Lima e a gente tá aqui, ó, na Vila de Itaúnas pra curtir mais uma noite dos festejos de fim de ano. O pré-reveillon é aqui no Bar do Forró, buraco do Tatu, pô. Alô, galera da TV Megasun, sou Diego Lima e nós continuamos aqui em Itaúnas pra fazer essa super... De novo. Alô, galera da TV Megasun, sou Diego Lima, a gente tá aqui em Itaúnas, na Vila de Itaúnas, Espírito Santo, pra poder falar desses festejos de final de ano. E hoje a gente tá aqui, ó, no buraco do Tatu pra curtir Mané, vai daqui a pouco. Tá rolando forrozinho, mas eu, Diego Lima, repórter, minha repórter cinematográfica Dani Lima e minha produtora Fabiana Barbosa, a gente tá no TV Megazinho. Não
Maneva significa prazer. E por que Maneva? É, Maneva, na real eles falam Maneva. Maneva? Isso. Maneva significa prazer, é um dialeto swahili falado no, acho que no leste africano, se eu não me engano, salvo engano. E acho que conota diretamente que a gente quer passar, que é o prazer de fazer a música, o prazer de tocar o coração das pessoas, de fazer parte da vida das pessoas. Maneva, prazer, a gente, prazer, música, prazer. Todo um grande prazer e botar pra ferver. Muito bem. Maneva já tem quanto tempo já de estrada? Já tá aí? Maneva, surgiu onde? É, o Maneva agora, a gente surgiu em São Paulo, foi, ele começou com uma ligação do Diego pra mim e primordialmente a gente tá com 12 anos de estrada, a gente completa em março do ano que vem. A gente faz um reggae leve, um reggae pra cima, eu acho que tem tudo a ver. E a gente espera que seja mágico como das outras vezes foi. A super festa no Buraco do Tatu e nada mais importante. A pessoa mais indicada para falar desse evento aqui é o nosso amigo Leonardo, que é um cara que já está aqui à frente do evento já tem algum tempo. É, o pré-reveillon aqui do Tatu foi um evento muito esperado, que o Maneva já é a terceira vez, né, que toca aqui, sempre com casa cheia. Mas o Maneva sempre aqui na casa é esse sucesso que você está vendo aí. Muita mulher bonita, né? Isso aí você pode observar, né? Esse sempre. É o especial do evento. Gostando aqui? Tô gostando, já fui à praia, já saí, já curti o reggae, já curti o forró. E tá curtindo bastante com a galera, vem com o pessoal, namorando, como é que é? Vim com a galera. E aí, tá esperando? Minhas amigas. Tá esperando o quê? Esperando o quê? Esperando aprender a dançar forró de verdade. Espero não sair de Itaúna sem saber dançar forró. Isso é problema de muita gente, viu? É problema de muita gente dançar forró, você acredita? Eu já tive problema já. Por quê? Cheguei pra dançar alguém ali. A pessoa não sabia, você não sabia conduzir. Foi uma merda. Alô, galera da TV Megazul, eu sou o Diego Lima, nós continuamos aqui em Itaúna, Espírito Santo. Rapaz, que onda, é louca. Senti. Não, mentira, mentira. Não é o que vocês pensaram, não. Não, é só zoeira que a gente faz. Eu tô com mais uma turista aí, Tá gostando de Itaúna, primeira vez, como é que é? Tá... É a primeira vez, eu perdi até a voz. Tá curtindo? Chegou hoje, ontem, vai ficar passar um Réveillon aqui? Até eu sair de Itaúna, eu já tô rouca. É, muda. Réveillon? Mas por que escolheu Itaúna como destino, primeira vez? O meu amigo já passou 5 anos aqui. Bom. E ele falou, Bia, você tem que ir pra Itaúna. Eu falei, então eu vou. E tudo bem? Qual é o seu nome? Vanessa. Vanessa, mora onde, Vanessa? Ipatinga, Minas Gerais. Ipatinga? Nós somos de Minas também. Sim, de onde? Nanuque. Nanuque. Gostou de Itaúna? É a primeira vez, segunda, terceira? Primeira vez, vim especialmente para passar o Réveillon. Ouvi falar muito bem daqui, aí vim. Diz que primeira vez a gente não esquece, é verdade? Verdade, tá sendo especial. Agora... Rapaz, aqui só em Itaúna, só quem... Não, agora... Não, vamos fazer... Agora só quem escolhe Itaúna pra poder curtir um final de semana de um Réveillon, pra poder experimentar a vibe, experimentar o que rola aqui em Itaúna de fato. Sentir... Que a sua presença me deu onda. E a gente continua. E a gente. E a gente continua aqui em Itaúnas nos festejos de final de ano. E eu tô aqui com uma pessoa para.
especial do Espírito Santo, que já vem várias vezes aqui. Priscila, e aí, Itaúnas? Bom, Itaúnas é mara, vale a pena, eu sempre venho. Venho no festival, venho no Réveillon e é muito bom sempre. Vou fazer um convite pra Priscila aqui, daqui a pouco vamos lançar o forró junto, bora? Daqui a pouco, daqui a pouco. Bora? Bora. Já tomou o cartão sair? Já tomei, já. Festival do Forró, meio do ano, não sei se você sabe, em julho. Fiquei sabendo. Eu vou vir pro festival do Forró, mas sabendo dançar. Agora não vem mais sozinho, sem saber não. Você me recomenda voltar em julho? Claro. E a primeira, ó, vamos falar de primeira vez? Bora. Minha primeira vez foi agora em julho, e no festival do Forró. Primeiro Réveillon em Itaúnas é agora esse ano. E recomendo você voltar. Galera, de patinha, você pode mostrar? Eu vou mostrar. Mostra, Dani. Mostra lá, Dani. Esse aqui é o Léo. É o Léo. É o Léo, de patinha. Esse aqui é o Dan. Dan é guitarrista, é uma banda, né? Guitarrista? Isso, ele é guitarrista. É. O que mais? O que mais? Você me presta. Eu posso cantar para você no reggae. Você me presta o microfone. Eu sou jornalista. Eu não te contei o detalhe, eu sou jornalista. Você é jornalista? Sou jornalista. Eu não sou, não. Você já viu? Você me presta o microfone. Você segura aqui. Segura aqui. Você tá gostando de Itaúnas? Demais. Sua primeira vez, não é? É, primeira vez. Tá bom, agora vai entrevistar. O Dan é guitarrista de banda de rock. Dan, como que tá sendo a sua experiência aqui em Itaúnas? Bom demais, a banda tá mandando muito bem, tudo muito legal. Beleza. Esse aqui é o Felipe Pacheco. Essa daqui é a namorada do Dan. Eu não toco nada, mas eu curto pra caralho. Agora é o Maicon, Maicon é de São Paulo, veio conhecer Itaúnas. Show de bola aqui, tô gostando pra caramba. A Juliana, gostando de Itaúnas? Encantada com Itaúnas, é uma delícia. Agora minha outra amiga de Patinga, Melissa. Melissa, que tá gostando? Tô adorando. Aqui é muito good vibes. Vai voltar pra Itaúnas. Uma paz, sim. Uma paz interior. Pois é. A galera de Patinga tá curtindo muito Itaúnas e pretende voltar. Assim como o nosso entrevistador, eu passo a bola de volta pra ele. Você vai voltar então, vai prender forró pra voltar. Não, graças a Deus. Já tem gente já preparada pra me ensinar pro festival de forró que vai ter no meio do ano. Se você quiser comprometer comigo aqui, isso vai pro ar. Pra dançar comigo, a gente vê quem aprendeu melhor. Vamos fazer um desafio aqui. Uma jornalista e um quase advogado. É, vamos ver se eu aprendo. Eu esqueci de apresentar meu amigo. Guilherme. Guilherme, meu amigo também de Patinga, tá gostando? Tô gostando, tô adorando. A vibe é muito boa, as pessoas são muito legais. Mas o Guilherme é especialista em axé, ele arrasa nas nossas aulas de fitness, né, Guilherme? É, mas mesmo assim, eu sou um cara bem eclético, tô adorando a música que tá tocando. Você tem um projeto pra 2017, você vai contar pro pessoal? O projeto é dançar todos os dias. Beleza, eu vou passar a bola de novo pro nosso amigo. Então tá aí nossa repórter por quase um dia. Valeu, foi bom, hein? Jornalista da onde? Eu trabalho na Intertemperos Vale, tem Tadinha, filiada da Globo. Eu conheço alguém de lá. Denise Rodrigues, conhece? A Denise já trabalhou lá, mas na época não trabalhava. É da minha cidade, né? Ah, pois é, de lá. Você apresenta o telejornal ou não, né? Eu apresento durante o fim de semana lá de casa. É isso aí. Você é tipo uma Zilene Silva, né? Isso. Porque eu fui contratada pra vaga da edição, entendeu? Entendi, editora. Mas é porque isso, eu sou editora, eu não tinha TV segunda edição. Mas eu trabalhei na TV Integração Uberaba durante muito tempo, durante 3 anos, eu fui apresentadora do MG. Combinação? No meio do ano a gente tá aqui pra dançar? Vou tentar, porque você sabe, porque é vida de jornalista. Eu trabalho sábado, eu trabalho feriado. Como é que é? Queria mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai e pra Xuxa. Valeu, galera! Esse é o TV Mega Azul, repórter por um dia e a galera de Patinga. Valeu!